O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, narrado segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ouvistes o que foi dito, olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo, não enfrenteis quem é malvado. Pelo contrário, se alguém te dá um tapa na face direita, oferece-lhe também a esquerda. Se alguém quiser abrir um processo para tomar a tua túnica, dá-lhe também um manto. Se alguém te forçar a andar 1 quilômetro, caminha 2 com ele. Dá a quem te pedir, e não vires as costas a quem te pede emprestado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados. Eu queria frisar somente o versículo 42 de Mateus capítulo 5. Digam assim comigo: dá a quem te pedir. E não vires as costas. E não vires as costas. A quem te pede emprestado. A quem te pede emprestado. Antes do texto em si, vamos para o contexto do texto, para nos transformar num pretexto bastante perigoso. Nós estamos focado no Evangelho de São Mateus. Mateus nos apresenta uma cristologia peculiar. O capítulo 5 é o início, o princípio da vida pública de Jesus Cristo. Mateus o coloca no cume de um monte, sentado com os discípulos e a multidão que o seguia. Esse Jesus que sobe ao cume do monte e senta, é aquele que senta com a autoridade de ensinar, até porque ele é o próprio Deus. Mas quando você vai entender a cristologia mateiana, é importante que você tenha um conhecimento, no mínimo, do Antigo Testamento, do grande patriarca Moisés. Moisés é aquele também que sobe no monte e recebe a lei, inscrita em pedras, duas propriamente ditas, onde se continha o decálogo, os 10 mandamentos. À luz do Antigo Testamento, da figura importantíssima de Moisés, é que nós relemos, reinterpretamos hermeneuticamente o que Mateus vai fazer com Jesus no cume do monte das bem-aventuranças. Jesus é o novo Moisés, o novo libertador, o libertador por excelência. Não vai nos dar tábuas de lei, mas vai inscrever no nosso coração o mandamento que resume todos. Qual? O mandamento do amor. Esse Jesus que está aqui no cume desta montanha é justamente o Jesus que vai nos dar alguns nortes para a vida. Algumas pessoas entendem, e infelizmente há um equívoco, de que o Sermão da Montanha compreende apenas o capítulo 5, versículos de 1 a 12, e não é só isso. O Sermão da Montanha compreende em Mateus 3 capítulos propriamente ditos: capítulo 5, capítulo 6 e capítulo 7. Jesus vai subir a montanha, vai discorrer todo o capítulo 5, todo o capítulo 6, todo o capítulo 7. O último momento vai falar sobre construir a casa sobre a rocha, vem a chuva, vem a enxurrada. Depois ele vai então descer do monte, voltando para a planície, para o dia a dia, para o cotidiano e etc. Mas é uma coisa importante aqui, minha gente. Os 3 capítulos que compreende o famoso Sermão da Montanha, que nós conhecemos como Sermão da Felicidade ou Sermão da Bem-aventurança, é para que nós entendamos uma coisa importante. Esse mundo que nós vivemos aí fora, o máximo que esse mundo pode dar a ti, trazer até você, o máximo, é o que nós chamamos no grego de hedoné. Hedonismo, prazer. O mundo aí fora pode te dar alguns prazeres, e prazeres momentâneos.
Por isso que as pessoas hoje estão tão perdidas, porque elas acham que prazer é o mesmo que felicidade. Jesus está nos dando o mapeamento, nos dando a direção, nos dando a receita e, por que não dizer, o segredo da felicidade. Por isso que bem-aventuranças, ela não tem o sentido de prazer, como redoné da língua grega. Bem-aventuranças é makarios. E makarios, na expressão grega clássica, significa uma alegria muito profunda. E quando nós traduzimos do original grego para a língua portuguesa, você encontra lá makarios, felicidade plena. Olhando para este evangelho de hoje, dentro desse contexto, é por isso que eu fiz essa questão de primeiro contextualizar, para você entender onde eu quero chegar com isso, é para que você compreenda que ser feliz é dar-se a alguém. No mundo do prazer, no mundão aí fora, eles acham que felicidade é reter, é acumular, que felicidade significa justamente viver numa bolha e inflar o ego na arrogância e em tantas outras coisas que nós já conhecemos. Esse é o ego prazeroso, mundano, profano, promíscuo. O ego no qual nós devemos nos revestir é esse ego do makarios, da verdadeira felicidade, pautada pelos ensinamentos do Senhor Jesus, o novo Moisés, o novo libertador. E aí nós compreendemos justamente que ser cristão e ser cristão feliz significa dar-se, como Cristo se doou o tempo todo e em todo o tempo até o fim da sua vida. Como é que você compreende o Calvário, compreende a cruz, compreende o sacrifício de Jesus Cristo, se não um dar-se além de si? Quando nós olhamos para o Jesus no Calvário, o Cristo crucificado, nós percebemos ali o Cristo doação. Nós não seguimos filosofias transcendentais, nós não seguimos filosofias zen, nós seguimos a teologia de um Deus que se doa e se doa por completo. É por isso que o mundo está infeliz, porque o mundo acha que ser feliz é ter prazer, não é. Muita gente confunde, eu volto de novo, do redoné e do makarios, essa confusão, que é mais do que conceitual, é relacional, minha gente. Nós aprendemos com Jesus que feliz é quem se doa e triste é quem acumula. No mundo do ego, no mundo do acúmulo, no mundo do meu, no mundo do eu com E maiúsculo, no mundo do narcisismo exacerbado, nós aprendemos, ouvemos o tempo todo que dar, partilhar, ajudar, ter compaixão é quase que verbos ultrapassados e não mais conjugados. O verbo dar é um verbo que para muitos cristãos há muito tempo está ultrapassado, é algo arcaico, intocável. Tem uma expressão de um teólogo muito importante para nós cristãos católicos, que ele diz que acumular é para os pobres de espírito e dar-se é para quem tem alma nobre. Nobreza é quem sabe doar-se. Pobre é aquele que acumula e retém tudo para si mesmo. E aí nós olhamos aqui e vemos que o dar de Jesus neste evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículo 42, o sermão da montanha, o sermão da felicidade, o sermão das bem-aventuranças, é justamente um dar para todos.
dirigido para os sacerdotes, para os escribas, para os mestres da lei, para os discípulos, para os apóstolos, para a multidão, para nós sacerdotes, para os bispos, para o papa, para o casado, para o solteiro, para o rico, para o pobre, para o negro e para o branco, para todos nós, não há exceção. Ninguém é tão pobre, minha gente, que não tem alguma coisa a oferecer a alguém, não tem alguma coisa para dar a alguém. Este dar é um dar que tem urgência, sabe por quê? Porque nós temos urgência de sermos felizes, todo mundo aqui tem essa urgência. Não é gostoso ser triste, ou viver triste. Não é gostoso viver o tempo todo angustiado, porque a tristeza é isso, a tristeza ela sempre se converte em angústias. Nós buscamos, de certa maneira, a felicidade. Só que nós achamos que felicidade é aquilo que eu só realmente recebo. Não, felicidade por causa do Senhor Jesus é aquilo que eu dou. E isso é urgente. Não demorai. Quando ele diz aqui, dá a quem te pedir, é como se ele dissesse, não demorai em fazer isso, em caráter de urgência. Dar é um dever que nós geralmente gostamos sempre de adiar. Dar é um dever que nós gostamos de procrastinar, gostamos de protelar. A gente vai deixando para amanhã e para depois de amanhã e depois de amanhã, e com isso nunca chega a tal da felicidade, porque nós estamos achando que feliz é quem recebe e não feliz aquele que partilha. Vejam que eu não estou pregando o que se ensinava Maomé, eu não estou ensinando o que pregava o rabino fulano, eu estou pregando aquilo que Jesus nos ensinou. Ele é a razão, ele é o sentido, ele é a meta. Aliás, ele disse isso lá em João capítulo 14, versículo 6. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Portanto, é ele que vai norteando a minha história, a minha existência, os meus sonhos, os meus projetos de vida. É nele que eu consigo encontrar o sentido da vida e a felicidade. Sabe por que muitas famílias são infelizes? Porque muito casamento está uma porcaria. Sabe por quê? Porque acumulam, porque não partilham, porque não se doam, não gastam, porque vivem cada um acumulando e nunca partilham nada, nunca partilham a vida, nunca partilham o perdão, nunca partilham o amor. Aliás, nem diálogo mais tem dentro de casa. Como é que vai ser feliz um casal desse? Se um casal acha que ser feliz é somente relação sexual, é muito pobre. Muito pobre. Aliás, é digno de misericórdia. Porque o amor não consiste só nisso para os casados. O amor consiste em partilhar o perdão, em partilhar as tarefas diárias de casa. Uma coisa que eu escuto de vez em quando, que eu acho um absurdo. A mulher fala, olha, o meu marido me ajuda tanto dentro de casa, ele faz mais que o dever dele, minha irmã. Ai, meu marido ajuda a trocar o bebê, a levar o lixo na rua, é dever dele, é partilha, é evangélico. Se você me falar que o teu vizinho, a tua vizinha, o teu amigo te ajuda, eu concordo, mas o teu marido, a tua esposa, não, é dever. Ué, casou para quê? Jesus vai dizer, não vires as costas a quem te pede emprestado. Sabe o que eu entendo aqui? Empreste o seu coração, empreste o teu sorriso, empreste o teu afeto, empreste o teu amor, empreste o teu ouvido, empreste o teu colo, empreste o teu abraço. Isso é ser cristão feliz. Não é só dinheiro, cesta básica, não é só isso não, minha gente, é muito mais do que isso. Tem muita gente que está faminta, famélica, paupérrima,
não é de bens materiais, não é só de alimentos, não. Ela está faminta, famélica, empobrecida, mendiga. É de afeto. É de que alguém preste para ela um colo. É que alguém preste para ela um abraço. É que alguém olhe nos olhos dela e diga: olha, eu estou aqui do teu lado. Isso é doar-se. Sabe o que é ser um bom cristão? É aquele que empresta para o outro algo na necessidade do outro. E isso é felicidade no Evangelho. Ser para o outro aquilo que naquele momento ele não pode ser, não está conseguindo ser. Isso é cristianismo. Isso é felicidade. É muito melhor ter ao teu lado uma pessoa que não sorri muito, mas ela está do teu lado te emprestando o melhor que ela tem para você ser feliz, do que viver com alguém que sorri o dia inteiro, te mostra os dentes o dia inteiro e não faz nada por ti. Que nós possamos aprender que a lógica do Evangelho, que a lógica do amor, que os ensinamentos de Jesus, eles são totalmente contrário aos ensinamentos deste mundo aí fora que nós vivemos. Por isso que muita gente até tem simpatia pelo cristianismo, mas não tem adesão, porque aderir ao cristianismo é matar o ego inflado para ressuscitar o ego de avental, o ego crístico, cristificado. E isso é para quem tem coragem de revolucionar a vida através dos ensinamentos do Senhor de Nazaré. Que nós possamos dar um pouco mais, emprestar um pouco mais. Fique atento que o teu filho, por trás do querer do melhor iPhone, que custa 13, 14 conto e que você vai lá e dá, talvez porque para você nem vai fazer falta, tem dinheiro pra caramba, ok, dinheiro é teu, faz o que você quiser. Porém, aquele rapaz tem um iPhone de 14 conto na mão, mas nunca recebeu um abraço, uma atenção, um carinho do pai ou da mãe. Eu tenho um iPhone de 14 mil e sou infeliz. E às vezes tem um jovem que nem celular tem e é feliz, porque o pai e a mãe emprestam o tempo todo carinho, amor, atenção, respeito. Isso é ser feliz. A Jesus, uma salva de palmas.